Doutor, qual a diferença entre dor de cabeça e enxaqueca? Vem comigo nesse vídeo, eu vou te explicar tudo. Olá, eu sou o Dr. Paulo Armisson, neurologista aqui, e você aprende tudo sobre dores de cabeça e saúde cerebral. E hoje eu vou falar para vocês qual é essa diferença técnica que é muito importante você saber entre cefaleia, que é dor de cabeça, e enxaqueca, tá? Então vamos lá. O que é cefaleia? Cefaleia é o termo médico para definir uma dor de cabeça, tá? Então, dentro das cefaleias, que a gente vai fazer meio que um sacão aqui, ou seja, é um saco muito grande, que a gente contém todas as cefaleias, que são as dores de cabeça, e vai subdividir elas, que a gente vai dividir primeiramente em cefaleia primária e cefaleia secundária. Tá? A cefaleia primária nada mais é do que uma dor de cabeça que não tem uma explicação muito objetiva, ou seja, ela tem uma etiologia, que é uma origem multifatorial, ou seja, existe uma origem genética, existe uma origem muitas vezes do ambiente, alguns outros gatilhos, existe uma origem vascular, química, elétrica. Ou seja, não tem uma causa específica da dor de cabeça. São vários fatores que influenciam no desenvolvimento dessa dor de cabeça. E dentro das cefaleias primárias, nós temos três que são fundamentais e são extremamente comuns. Top 1, a mais comum. Ah, certeza que é enxaqueca. Todo mundo tem enxaqueca? Não, não, não. É a cefaleia do tipo tensão, ou antiga tensional, tá? A cefaleia do tipo tensão é a dor de cabeça mais comum, que é aquela que você conhece como dor de cabeça comum. Sabe aquela dor de cabeça que não é enxaqueca? Aquela que dá um aperto aqui nessa região? É uma dor que você consegue continuar a sua vida, não fica incapacitado? A luz e o barulho não incomoda tanto, mas fica aquela dorzinha apertando no dia. Essa, basicamente, é a cefaleia do tipo tensão, que é uma cefaleia primária. E, é claro, nós temos a boa e velha enxaqueca, também conhecida como migrânia. A gente ainda pode dividir em migrânia com aura e sem aura. A enxaqueca, então, é um dos tipos de cefaleia primária, tá? Essa cefaleia primária, que é muito característico da enxaqueca, é uma dor pulsátil, só de um lado, associada a náuseas, a luz incomoda, barulho, cheiro. Se você começa a fazer atividade física, a cabeça dói mais. Isso é a definição da enxaqueca. Só que é algo que talvez que você sofra de enxaqueca e acha que tem dois tipos de dor de cabeça, você vai aprender nesse vídeo que vai ser libertador. Muitas vezes a gente acha que por ter padrões de dores diferentes, nós temos duas doenças diferentes. Só que quem sofre de enxaqueca já teve uma dessas crises que eu falei, com muita náusea, enjoos, vômitos, esse pulsar na cabeça e começa a desenvolver um novo tipo de dor de cabeça, que é aquela dor em aperto, que parece essa cefaleia do tipo tensão, que não parece aquela enxaqueca clássica, às vezes acha que tem cefaleia do tipo tensão e enxaqueca. Mas, na verdade, essa pessoa tem só enxaqueca crônica. Quando a gente cronifica a dor, ganha juros na enxaqueca, a dor muda o padrão. Então, você começa a ter, parece, dois ou três tipos de dores diferentes. Parece que tem enxaqueca, parece que tem a do tipo tensão. Já vi até, inclusive, até médicos falando errado enxaqueca tensional. Mentira! Não existe, tá? Cefaleia do tipo tensão e enxaqueca. E a enxaqueca, quando ela fica crônica, ela pode dar esse padrão. Às vezes, você tem 10 dias de dor no mês, que aperta a cabeça, duas crises daquela forte, que parece a enxaqueca clássica. E, às vezes, você vai tocando barco achando que tem as duas. Mas, não, você só tem enxaqueca crônica. E algo que é muito importante, se você chegou a ter esses dois padrões de dor, provavelmente você está com essa enxaqueca crônica e você precisa aprender a tirar os juros da enxaqueca. Se você está gostando desse vídeo, já aproveita e se inscreve no canal. Deixa um joinha aqui, que isso ajuda a chegar esse vídeo a várias pessoas que sofrem dores de cabeça. Lembre de ativar também as notificações, tá? Basicamente, eu quero aqui falar para vocês que é importante tirar os juros da enxaqueca, senão você vai ficar cada vez mais incapacitada, as dores de cabeça vão ficar totalmente difíceis de controlar e você começa a perder vida. Porque diferente da cefaleia do tipo tensão, a enxaqueca ela é incapacitante. Ela é a segunda doença mais incapacitante do mundo. Então, você precisa entender que controlar a enxaqueca é ganhar qualidade de vida, tempo, dinheiro e redução de dor, e inclusive redução de chance de AVC, redução de chance de demência e de depressão, porque enxaqueca está interligada com isso tudo. Então, só para a gente resumir esse vídeo aqui, tá? Vamos lá.
Existe cefaleia, dor de cabeça, e as cefaleias primárias. As cefaleias primárias, a gente tem a do tipo tensão, a gente tem a enxaqueca e a gente tem a cefaleia em salvas, que essa eu nem vou falar nesse vídeo, vou deixar para um outro vídeo específico. E a gente tem ainda as cefaleias secundárias, que também vai ficar para outro vídeo, que geralmente é um AVC, um tumor, um trauma. Então, você já aprendeu que muitas vezes você tem cefaleia do tipo tensão ou enxaqueca. Nunca os dois. E em alguns momentos com enxaqueca crônica, você parece que tem os dois. Tá? E lembre-se também de me seguir em todas as redes sociais, Dr. Paulo Abre. Enxaqueca. Te vejo no próximo vídeo.